aqui com Jim Rogers, uma lenda no mundo dos investimentos e dos negócios, cofundador da Quantum Fund. Seja bem-vindo ao show, Jim. Estou muito contente de estar aqui, Sophie. Seja bem-vindo a Moscou. Você está prevendo uma massiva quebra na economia dos Estados Unidos e do mundo. Como será essa crise? Será tão ruim quanto a que tivemos em 2008? Não, Sophie. Ela será muito maior. Você deveria estar mais informada. Será muito pior. Nós tivemos um problema em 2008 porque a dívida estava muito alta. Agora a dívida está muito maior em todo mundo. Da próxima vez que tivermos um problema, será pior do que em 2008. Você deveria estar muito preocupada, deveria estar ciente e você deveria se preparar. Não tenho tanto conhecimento quanto você tem sobre as questões da economia e de finanças, mas diga-me, você tem falado sobre uma recessão iminente que vai paralisar os Estados Unidos. Mas, por exemplo, nós estamos vendo a economia americana crescer, a taxa de desemprego está diminuindo. Então, o que irá causar a crise em si? Em primeiro lugar, você está vendo os dados do governo. Você se lembra da União Soviética? O governo também tinha números muito bons. Os Estados Unidos agora estão mostrando muitos dados que não são legítimos e precisos. A olhar desemprego, por exemplo, eles deixam de contar muitas pessoas, dizendo que não estão procurando por emprego mais. Então os números são artificiais nos Estados Unidos. Mas sim, alguns números podem até estar muito, muito bons. Se você está em Wall Street ou no mercado financeiro, por exemplo, você está em boa situação. Mas apenas porque o governo está imprimindo um monte de dinheiro e impondo um monte de dívida. Se você for para o Texas, para o Norte, para o Meio Oeste, eles também não estão bem. A grande maioria do país não está indo bem. Tudo bem, mas dê-me algo concreto. Para quando nós temos que esperar a vinda dessa crise e o que será a sua principal causa? Sophie, nos últimos 18 meses nos Estados Unidos, a maioria das ações está caindo. A média está positiva por causa das grandes empresas que fazem a média subir. Mas isso porque o governo, o Banco Central dos Estados Unidos, está imprimindo um monte de dinheiro. As ações estão caindo, a maioria delas. A maioria das ações estão caindo, então os sinais de crise já estão presentes. Infelizmente, eles não são noticiados, porque não vendem manchetes. Então a crise já está acontecendo. Parte do país está em recessão. A maior parte das ações está caindo. A crise já está acontecendo. Então, se você olha para as palavras dos planejadores e administradores de bancos centrais, os seus esforços para revigorar a economia estão funcionando. Então, o que está funcionando ou o que poderia funcionar sem a interferência do governo? Sem interferência do governo, seria muito melhor do que está agora. Nós provavelmente já teríamos acabado com o problema de 2008 e de agora. Mas a maior parte dos americanos vai ter de dizer que suas vidas não estão melhores agora do que estavam em 2008 ou até em 2005. A maior parte dos americanos não possui uma vida melhor por um tempo muito, muito longo. Se você me perguntar o que fazer, bem, em primeiro lugar, você me disse que precisamos do Banco Central. Eu diria que temos de abolir o Banco Central. Os Estados Unidos já tiveram 3 bancos centrais em nossa história. Os 2 primeiros desapareceram. Nós podemos viver sem um Banco Central como nós temos. Esse Banco Central é um desastre. Eles imprimiram um monte de dinheiro, criaram um montante enorme de dívida. Então a primeira coisa que temos de fazer é ou abolir o Banco Central, o que não é provável, ou dizer a eles para não ficarem interferindo mais. Dizer a eles para deixar de imprimir um monte de dinheiro e criar tanta dívida. Esse é o problema nosso. Sophie, Estados Unidos é o maior país devedor da história do mundo. Não o maior do mundo, o maior da história do mundo. E a dívida só está piorando. Essa não é uma boa situação. Então você pensa que a abolição do Banco Central pode melhorar a situação do mercado? Esse Banco Central, sim. Outros bancos centrais também possuem problemas. Mas esse Banco Central, especificamente, tem tornado as nossas vidas muito piores. E a próxima crise, e a crise depois dessa, se nós sobrevivermos a essa, será muito, muito mal. E você me perguntou antes o que isso significa. Isso significa falências, turbulências monetárias e o mercado de ações despencando. Taxa de juros muito mais altas. Não será legal. Sophie, você me dá $1 trilhão. Eu vou oferecer a você muita diversão. Nós dois nos divertiremos muito se você me der $1 trilhão. Mas a ressaca e a dor de cabeça serão tão terríveis, porque alguém tem que pagar por isso. A dívida americana está ultrapassando o teto. Então, os Estados Unidos podem estar liderando a economia mundial. Mas tudo isso é baseado na impressão de dinheiro, e dinheiro emprestado. E no final será um desastre para todos nós.
Então, sempre que há uma iminência de crise, as pessoas tentam procurar ativos seguros. Muitos olham o dólar como um ativo seguro e investem o seu dinheiro em dólar, não em euros, rúpias, ienes, mas em dólares. Você não pensa assim? E por que não? Eu tenho muito dinheiro investido em dólares americanos por causa do que você disse. Todo mundo pensa que o dólar é um ativo seguro, mas não é. Os Estados Unidos são a maior nação devedora na história da humanidade. As pessoas pensam que ainda é um ativo seguro e querem comprá-lo. Eles não irão comprar o euro ou a rúpia, como você disse. Não irão comprar outras moedas do mundo. Então, irão querer comprar o dólar americano. A moeda que mais tem o dinheiro investido é o dólar. Então, por que você precisa dele? Você irá vendê-lo quando as coisas estiverem melhores? Esse é o meu plano. Espero que dê certo. Eu quero me dar bem se o dólar subir, como eu penso que irá. Eu espero ser inteligente o suficiente para vendê-lo quando o preço estiver inflado como uma bolha, antes de ela estourar. E quando você acha que isso irá acontecer? Ainda nesse ano ou no próximo ano. Ah, então uma perspectiva de curto prazo. Sim, em 1979 ocorreram 5 grandes choques no mundo. A queda da União Soviética, o colapso do mercado japonês de ações, o surgimento do terrorismo muçulmano, o estouro da bolha das empresas dotcom em 2000 e a crise financeira de 2008. Uma rede de pesquisa privada de Baltimore, nos Estados Unidos, foi capaz de prever corretamente todos esses 5 eventos bem antes deles ocorrerem. E neste momento, o fundador dessa rede acredita que estamos prestes a ver o 6º choque, bem aqui no coração dos Estados Unidos. O que você verá a seguir é uma mensagem direta sobre o que está ocorrendo e como você pode se proteger. Por favor, fique atento. Olá, meu nome é Bill Bonner. Há cerca de 35 anos eu reuni um grupo de analistas, incluindo um ex-presidente da BBC e um acadêmico de Oxford, para pesquisar, expor e até mesmo prever enormes mudanças no mundo. Em 1987, nós prevemos que a União Soviética iria colapsar. Poucos anos mais tarde, foi exatamente isso que aconteceu. Em 1989, fui ridicularizado pessoalmente por prever que o mercado japonês de ações iria quebrar. Nós escrevemos na época: longo período de alta do mercado de ações em Tóquio pode estar próximo do fim. Meses depois, o mercado japonês de ações quebrou e nunca mais se recuperou. Em 1993, nós prevemos o surgimento do terrorismo islâmico, escrevendo o seguinte: o surgimento do islamismo no mundo ocidental será muito problemático. Essa pode ser a maior ameaça para a paz mundial nas duas próximas décadas. A bomba no World Trade Center em Nova York é apenas uma pequena amostra do que está por vir. 8 anos mais tarde, no ataque de 11 de setembro, eles atingiram o World Trade Center novamente. Em 2000, eu enviei uma nota alertando sobre aquele dia do acerto de contas. Estava próximo do estouro da bolha das empresas de tecnologia. Naquele mesmo dia, a bolsa Nasdaq começou um declínio de 77% que duraria 2 anos. E recentemente, nós prevemos o estouro da bolha imobiliária em 2008, junto com os credores Fannie Mae e Fred Mac. Nosso sucesso permitiu que nosso pequeno grupo se transformasse na maior rede alternativa de pesquisa do planeta. Hoje nós temos 2 milhões e 400 mil assinantes. E de acordo com a Aliança para a Mídia Auditada, nós alcançamos mais pessoas que o New York Times ou o Wall Street Journal. Até mesmo o FBI e a CIA aproximaram-se de nós para pedir ajuda em questões de segurança nacional. Mas eu estou falando dessas coisas para me gabar. Estou aqui porque acho que estamos prestes a ver um 6º grande choque. O mais importante que a minha empresa já lidou em toda a sua vida, competindo e até mesmo ultrapassando a queda da União Soviética. Só que dessa vez, essa crise não ocorrerá do outro lado do mundo. Nós não estaremos assistindo essa crise na CNN ou na Fox News no conforto de nossas salas. O epicentro da próxima grande mudança mundial será bem aqui nos Estados Unidos. Agora, eu devo alertá-lo que alguns dos fatos que irei contar a vocês podem parecer incríveis. No entanto, são histórias verdadeiras. De fato, nós ultrapassamos recentemente o que acredito ser um caminho sem volta. O que significa agora que uma crise é inevitável e não tem como pará-la. A crise começará pequena,
Talvez um dia você vai tentar sacar dinheiro do seu caixa eletrônico e irá descobrir que não está funcionando. Talvez um dia você estará no restaurante com a sua esposa e quando a conta vier, seu cartão de crédito será negado. Você liga para o seu banco e recebe uma mensagem de voz automática de alguma agência governamental que você não reconhece. Como eu disse, vai começar pequeno. Mas deixe-me fazer uma pausa aqui por um instante, porque eu acho que você deve ter alguns questionamentos sobre mim e minha empresa. Depois de tudo, você deve estar pensando o motivo de nunca ter ouvido uma notícia da minha empresa, que é mais importante que o New York Times ou o Wall Street Journal, especialmente de uma dimensão sem igual. O nome da nossa empresa é Ágora Incorporação. E apesar do nosso tamanho, nós operamos muito privativamente. Nós apenas compartilhamos nossas notícias e pesquisas diretamente com nossos assinantes. Nós não temos uma TV a cabo, jornal, não fazemos anúncios em revistas e nem patrocínios em estádios de esporte. Nós somos muito discretos. E é claro que o nosso sucesso não passa despercebido. Na verdade, a CIA nos procurou para usar minha pesquisa e minha empresa como uma frente para suas operações internacionais. No caso de você estar se questionando, eu não aceitei. Em nossos 35 anos, nós crescemos para ser a maior empresa do nosso segmento no planeta, operando através de 20 países, com 2 milhões e meio de assinantes no mundo. E fizemos isso através da exposição e de frequentes previsões dos eventos e tendências mais importantes na história recente do mundo. Cada vez que somos capazes de anunciar com acurácia um grande evento mundial, especialmente uma quebra do mercado ou outro tipo de crise, nós oferecemos aos nossos assinantes uma oportunidade importante de se salvarem. E é isso o que eu quero dar para você hoje e ao público em geral, algo que eu nunca fiz antes. Já escrevi 3 livros dos mais vendidos da lista do New York Times. Já fui entrevistado em diversos programas de TV. Fui convidado para encontrar com líderes políticos em Washington. Embora eu nunca tenha divulgado minha pesquisa privada para o público em geral dessa forma antes. Mas esse é possivelmente o maior episódio e a situação mais urgente de toda a minha carreira. E essa é uma história que apenas eu posso contar, pois sou a única pessoa nesse negócio, possivelmente em toda a economia, que tem assistido a essa situação desde o seu surgimento. Compreenda que a maior parte das pessoas não percebe é que nos anos 50 os Estados Unidos começaram a mudar para um novo tipo de sistema econômico. E eu não estou falando sobre o fim do padrão ouro, que se encerrou apenas nos anos 1970. Esse novo sistema nos permitiu acumular mais riqueza em papel do que qualquer outra nação na história da humanidade. Apesar do colapso do nosso setor industrial na década de 70, apesar da migração da nossa base manufatureira para o exterior, resultando na perda de muitos trabalhos e cidades quebradas em todos os Estados Unidos, apesar das duas grandes quebras de mercado em apenas 15 anos, esse novo sistema fez a nossa economia o que ela é. É isso o que mantém nossas luzes acesas, nossas prateleiras de mercado abastecidas, nossos postos de gasolina abastecidos, a seguridade social em dia e a lucratividade dos nossos investimentos. E se você já refletiu como conseguimos esses ganhos, apesar de todos os sinais indicando para um colapso iminente, a explicação é essa. O problema é que há mais de 30 anos atrás eu percebi uma falha fatal nesse sistema. E como esse sistema continua crescendo, a falha também continua crescendo. Mais e mais, o tempo todo. E agora eu acredito que atingimos um ponto sem retorno. Quando esse jogo de cartas ruir, o que será um choque em todo o sistema, isso irá perturbar a nossa vida de forma que você nunca pensou ser possível. De uma hora para outra, sua própria conta bancária será bloqueada. Você será incapaz de sacar dinheiro ou depositar um cheque. Suas ações cairão de forma descontrolada. Você não será nem capaz de acessar o seu dinheiro da Seguridade Social. Como um vírus, isso irá se espalhar para a nossa cadeia de abastecimento de comida.
causando uma escassez maciça nas cidades e subúrbios. A mesma coisa irá ocorrer com a nossa rede de postos de combustíveis. As rodovias americanas ficarão silenciosas e vazias. E um por um, cada serviço de que você possui dependência, do seu banco até a mercearia, até o nosso governo central, deixarão de funcionar. Você não será capaz de sacar dinheiro, e sem dinheiro não poderá comprar comida e combustível. E o que acontecerá então com os Estados Unidos? Como uma sociedade, somos agora mais do que nunca dependentes de conveniências, de serviços governamentais gratuitos ao invés de nosso próprio trabalho duro, dependentes de crédito ao invés de nosso dinheiro suado. O que acontecerá quando as pessoas não puderem usar seus cartões de crédito? Quando elas não podem dirigir para obter suas necessidades, quando não houver combustível? Quando você só poderá confiar com dinheiro em caixa, e parece que ninguém tem dinheiro em caixa? Você será capaz de confiar nos seus vizinhos? Os seus amigos de cidade? Ultimamente eu não tenho tanta certeza disso. Agora, eu percebo que para alguém que não tem estudado por isso, por 35 anos, a ideia de uma séria crise como essa atingindo os Estados Unidos não pode ser possível. Depois do que eu irei te dizer, eu acho que você terá uma nova opinião. Literalmente, o seu caixa eletrônico não irá funcionar. Você digita sua senha, o dinheiro não sai. Você recebe seu contra-cheque e não consegue sacá-lo. Essas são palavras do arquiteto dos planos de resgate aos bancos em 2008 nos Estados Unidos, o informante do Departamento do Tesouro, Sr. Neil Kashkari. O que ele está descrevendo é uma crise que você e eu estivemos muito próximos de experimentar há apenas alguns anos atrás. Se isso soa familiar ao que estou descrevendo, é por um bom motivo. O ex-secretário do Tesouro dos Estados Unidos, Tim Geithner, disse: "Nós chegamos muito perto. Era possível ouvir o medo e o pânico, porque todos que vivem nesse mundo e têm um negócio naquele momento sabiam que estávamos no limite de perda de capacidade de funcionamento do nosso sistema." Isso foi confirmado pelo ex-secretário do Tesouro, Hank Paulson, assim como dois congressistas americanos. Enquanto isso, o presidente Obama assegurava aos americanos que a sombra da crise foi embora no seu discurso que fez à nação. Recentemente me deparei com um pequeno vídeo de Janet Yellen, atual presidente do Federal Reserve, que admitiu abertamente que os Estados Unidos estão ainda encarando uma ameaça muito real. Ela diz o seguinte: "Nós podemos nos encontrar em uma espiral devastadora." Ela continua a assegurar a todos que o Federal Reserve está completamente no controle da situação. Mas a verdade é que, pelos seus próprios padrões, a política do Fed não funcionou. De fato, registros oficiais indicam que os níveis mais altos do nosso governo já gastaram $4,5 trilhões para conter essa ameaça, mais do que nós gastamos na Segunda Guerra Mundial. É uma tentativa desesperada, e eu não acho que eles terão sucesso. Como eu escrevo, a economia americana está ainda em uma crise. Mesmo com o maior estímulo de inserção de dinheiro novo e crédito na história da humanidade, temos muitos menos empregos para os chefes de família de que tínhamos há 15 anos atrás, e as famílias estão com rendas mais baixas. Mas deixe-me voltar um segundo e explicar exatamente o que nós estamos enfrentando e como nós descobrimos isso em primeira mão. Até agora, eu aposto que você já ouviu algumas teorias de conspirações e teorias excêntricas de pessoas que não possuem todos os fatos. Talvez você já viu algumas datas específicas para o começo de uma crise. Se sim, você não está sozinho. Existem muitas pessoas que sabem lá no fundo que algo não está certo nos Estados Unidos, que tem sido um lugar diferente desde 2008. Embora essas pessoas não possam diagnosticar o que está ocorrendo exatamente, ou o que virá no futuro, porque não é apenas Obama, ou a dívida nacional, ou a ameaça ao dólar, há um problema muito mais profundo. É por isso que as centenas de especialistas da internet que você ouviu estão geralmente errados. Eles apontam apenas os sintomas e não a ameaça real.
Enquanto isso, a mídia convencional está quase ignorante do perigo em que estamos inseridos. Eles não entendem o que está ocorrendo. Entre isso e a história de recuperação oficial vinda de Washington, não são poucos os que sabem que a grande maioria dos americanos não tem ideia da ameaça que o nosso próprio governo tem gastado trilhões de dólares para tentar conter essa crise. Então é por isso que a minha empresa existe. E isso que me traz aqui hoje, para lhe dizer a verdade, como nós a vemos. E a verdade é que o que está errado com os Estados Unidos não começou em 2008, ou uma década apenas antes disso. Deixe-me começar do início, quando eu descobri um terrível segredo sobre nossa economia. Como eu disse antes, eu comecei trabalhando na área política. Na capital americana, eu trabalhei com um dos grupos lobistas mais influentes da época, que é a União Nacional dos Contribuintes. Tudo isso enquanto eu cursava direito na Universidade de Georgetown. Nós movemos uma das maiores ações de classe que já existiu contra o secretário do Tesouro, a Secretaria do Tesouro, e influenciamos os governos dos estados para aprovar emendas nas contas orçamentais. O New York Times, de 6 de março de 1971, descreve essa história. A ação para propor uma emenda constitucional requerendo o equilíbrio do orçamento federal iniciou novamente. A União Nacional dos Contribuintes, que lidera o esforço a nível nacional, disse que acredita que mais 4 estados podem aprovar a medida ainda nesse ano. Na luta para diminuir a dívida nacional, eu compareci à posse de Reagan. Fui apresentada a Ron Paul pela primeira vez, ofereci a Grover Norquist, um dos maiores lobistas mais poderosos dos Estados Unidos hoje, seu primeiro trabalho na cidade. Encontrei-me para um almoço com Margaret Thatcher e Milton Friedman, mas francamente, eu não levava jeito para os tapinhas nas costas que acontecem na capital do país. E eu nunca acreditei o suficiente nos partidos políticos ou o poder do governo para controlar o povo. Desde então, tive uma mudança sincera sobre a nossa dívida nacional. Mas aqui está o ponto. Existe apenas 1 trilhão e 200 milhões de dólares, dinheiro físico, em todo o mundo. Não estamos certos quanto disso está aqui nos Estados Unidos. Existem estimativas de que 50 a 75% do nosso dinheiro está em contas bancárias no exterior ou em posse de governos estrangeiros. E muito do dinheiro que resta no país é chamado de dinheiro morto, que é o dinheiro guardado nos colchões ou depositados em cofres de segurança. De fato, a quantidade de dólar americano sendo acumulado dessa forma é a quantidade chamada de dinheiro morto, cujo valor está no mais baixo da história. Ao todo, deve haver tão pouco como 250 bilhões de dólares em circulações nos Estados Unidos. Imagine o que acontece se os credores tentam recuperar o valor de 50 trilhões em crédito, que é o valor de crédito da economia americana. E existe apenas 250 bilhões de dólares circulando. Você vai ao caixa eletrônico, você tenta sacar dinheiro, mas não há mais dinheiro lá. Suponha que você tenha uma linha de crédito de 10 mil dólares no seu cartão. Se o sistema de crédito não funciona, você também poderá estar quebrado. Dólares tornam-se super escassos, os preços sobem rapidamente, os bancos vão falir. De fato, seria apenas uma questão de 3 horas para o nosso país inteiro entrar em colapso. Eu sei que isso deve soar como algo impossível, mas eu sei que isso pode acontecer por um fato. Olha só, a última vez que nosso sistema de crédito esteve à beira do colapso, foi exatamente isso o que quase aconteceu. Eu sei, eu estava assistindo. Então a minha rede inteira de analistas e pesquisadores em todo o globo também estava assistindo. Hoje eu quero que você vá ao caixa eletrônico, quero que você saque todo o dinheiro que conseguir. Essa foi uma citação do senador Richard Burr, de Carolina do Norte, presidente do Comitê de Inteligência do Senado. Na sexta da quebra em 2008, ele ligou para sua esposa Brooke para dizer a ela que não iria para casa naquele final de semana. Ele tinha negócios urgentes a resolver na capital. Ele também deu a ela uma instrução muito importante. Vá a um caixa eletrônico e saque todo o dinheiro que conseguir. Na Califórnia, o chefe executivo da PIMCO, o maior fundo de investimento do mundo,
estava dizendo o mesmo para sua esposa. Ele disse: vá a um caixa eletrônico, não tenho certeza se os bancos abrirão amanhã. E ela disse para mim: você deve estar brincando. Eu disse: não. Sei que isso pode soar extremo, mas o que você pode não saber é que naquele momento, os Estados Unidos estavam apenas horas distantes de um choque total no sistema. Às 11 da manhã, o Federal Reserve percebeu que centenas de bilhões de dólares começaram a desaparecer da economia americana. Uma perda maciça de confiança no sistema induziu grandes investidores a tirar seu dinheiro fora, enquanto eles ainda podiam. Como resposta, o governo começou a injetar bilhões para tornar líquido o sistema e assistiu impotente como aquele dinheiro sumiu sem deixar um traço. O congressista Paul Kanjorski lembra, em reuniões, em pânico com o secretário do Tesouro Hank Paulson e o presidente do Federal Reserve Ben Bernanke, com portas fechadas em Washington naquele dia. Mais tarde, ele admitiria que se não ocorresse um esforço de última hora, a economia inteira dos Estados Unidos teria se afundado às 2 da tarde daquele dia. Está chocado? Eu sei. Especialmente porque a maioria das pessoas não percebeu como passamos próximo de uma quebradeira em larga escala. Ou como perto ainda estamos disso. Perceba que essa situação nunca foi resolvida de verdade. Ao invés disso, ela apenas piorou. Há um estudo da McKinsey que afirma que há 57 trilhões de dólares a mais de dívidas do que havia em 2017, e isso está crescendo cada vez mais. De fato, essa dívida está sendo artificialmente inchada pelo Banco Central e outros bancos centrais do mundo. Conforme você pode ver no gráfico, nosso sistema de crédito atual começou por volta de 1950. No fim da década de 70, indústrias americanas tradicionais, como a de carro, aço, televisão, rádio e até mesmo de computadores, foram para fora do país. O crédito veio em seguida para substituir o salário tradicional, como uma forma de apoiar a economia. Foi isso que desencadeou a fase de crescimento maciça que se iniciou naquela época. A nossa empresa alertou em 1993 que iria começar a desenrolar e que o ciclo de crédito teria um término em algum momento. Isso aconteceu em 2000, quando o sistema de crédito estagnou e as dot-coms despencaram. Mas então o mercado imobiliário estava lá para sustentar isso. Todo o crédito foi apressadamente para o mercado imobiliário, que subiu a níveis estratosféricos. Mas quando esse mercado colapsou, não havia mais nada para manter nosso trajeto. Isso quando o Federal Reserve começou a comprar títulos e hipotecas, começando com um orçamento de 700 bilhões de dólares antes da crise. Agora o Federal Reserve está na faixa de 4 trilhões e meio de dólares. Isso é quanto novo dinheiro e crédito foi inserido no sistema nos últimos 6 anos. O nosso emprestador, de última instância, o Federal Reserve, tornou-se muito grande para falhar. Infelizmente, se falhar, não há nenhuma outra entidade que possa intervir e salvar o nosso sistema de crédito. Ele simplesmente tornou-se muito grande para falhar. E tudo o que precisa é apenas uma pequena perda de confiança. Alguns poucos grandes agentes começaram a retirar seu dinheiro enquanto eles ainda podem. Então as pessoas começam a formar fila nos caixas eletrônicos. E um choque sistêmico irá paralisar a nação. Até mesmo o ex-presidente do Fed, Alan Greenspan, está soando o alarme. Ele diz: a não ser que nós venhamos a enfrentar esse problema, tenho medo de que teremos um tipo de crise política. Nos 36 anos, a nossa empresa tem alimentado seus assinantes com informações. Nós vimos países serem atingidos com choques financeiros como esse por diversas vezes. Apenas no último século, posso descrever 38 eventos muito similares ao que estou descrevendo. Mas nenhum deles sequer chegou perto à escala de colapso potencial aqui nos Estados Unidos. Isso porque nenhum desses países foi capaz de emprestar tanto ou tornou-se tão dependente do crédito como os Estados Unidos. Nós veremos o quão dependente tornamos-nos, e eu não estou olhando para a frente. A posição única dos Estados Unidos como superpoder mundial nos tornou capazes de sermos devedores de uma forma nunca antes vista. Tudo isso baseada no fato de que somos bons nisso. Mas nós não somos, e em algum momento alguém irá perceber isso. Quando os americanos não puderem mais usar seus cartões de crédito, quando começarem a armazenar comida ao invés de vendê-la,
Quando ficarmos presos em casa porque não há gasolina, quando nossas aposentadorias sumirem, os benefícios do governo forem cortados, o que irá acontecer com os Estados Unidos? Eu gostaria de dizer que nós iríamos nos unir e tomar conta um do outro, mas será que iremos? Na década de 70, nós quase tivemos um acidente com um tipo similar de crise. Nossa indústria de aço e de automóveis começou a falhar. Preços dos combustíveis subiram, motins eclodiram nas maiores cidades, como Filadélfia, Boston e Chicago. Uma mulher, adolescente na época, lembra, trabalhando num posto de gasolina, ela diz que foi cercada por uma gangue nervosa um dia, depois que o posto ficou sem combustível. Em termos de crise econômica, aquele evento foi minúsculo comparado ao que estamos enfrentando hoje. Mesmo assim, chocou profundamente o nosso país. Você consegue imaginar um colapso completo nos Estados Unidos de hoje? Onde a raiva contra a polícia está atingindo o ponto mais alto? Onde adolescentes podem usar a internet para convocar rápidos motins em poucos minutos? Onde metade da população não paga impostos e depende de ajudas do governo federal? Onde estudantes com dívidas para as faculdades não conseguirem emprego? Veja, o que acabamos de ver em Baltimore, em Ferguson, Nova York, Oakland e outras cidades no último outono, com pessoas presas, por qualquer desculpa, por saquear lojas e quebrar janelas. Quanto tempo você acha que essas mesmas pessoas vão abster-se de roubos e violências quando não conseguirem uma refeição? Eu não acho que por muito tempo. Tudo isso pode parecer incrível, mas eu vi crises desse tipo ocorrerem muitas vezes ao redor do mundo. Por causa da natureza do meu negócio, eu já morei em 3 continentes e visitei provavelmente 100 países. Por exemplo, muitas pessoas pensam na Argentina como um país pobre. O que elas não sabem é que antes dos Estados Unidos tornarem o superpoder dominante no planeta, a Argentina era um dos seus principais competidores. Era muito parecida com os Estados Unidos, com recursos similares, uma população similar, um espírito similar de livre iniciativa e liberdade. De fato, a Argentina estava crescendo mais rápido que os Estados Unidos. A sua capital, Buenos Aires, foi colonizada por imigrantes, vindos da Irlanda, Itália e Alemanha. Ela combinava a rica agricultura e indústria de Chicago, com as avenidas, parques e construções de Paris. Alguns anos atrás, eu comprei um rancho de gado isolado na Cordilheira dos Andes, na América do Sul. Então, eu passava regularmente por Buenos Aires nas minhas viagens até lá. E eu conheço o país muito bem. Ao caminhar nas ruas, você verá metrôs decadentes, que eram estado da arte muitos anos atrás, grandes e lindas construções pichadas, janelas quebradas, carros antigos, que já foram de linha um dia. Lixo jogado na beira das estradas. É como se uma guerra tivesse destruído tudo. Por que isso? Porque foi uma crise financeira, muito similar ao que eu vejo se aproximar dos Estados Unidos. Na verdade, quando você olha para os danos que eventos como esse podem causar, não é se admirar que o nosso governo já tenha gasto 4,5 trilhões de dólares. Isso é mais do que custou para libertar a Europa. Bem, eu posso te dizer que o tio Edward teria sentado em sua varanda com um pacote de 6. Veja, os homens precisam acreditar que coisas irão acontecer mais ou menos como sempre foram, que o sol irá nascer, as plantas irão crescer, que as chuvas virão. Se não acreditássemos, não poderíamos cultivar alimento ou comprar casa, ou abrirmos negócios ou fazer muita coisa. É claro, acreditar que nunca nada irá mudar é de verdade uma forma de ilusão. Totalmente racional, mas necessário para a nossa sobrevivência. O problema, no entanto, é que às vezes as coisas mudam muito. E estamos despreparados quando mudanças realmente grandes estão por estourar. As pessoas recusam acreditar no que está ali bem em frente delas. Advogados chamam isso de cegueira voluntariosa. Os psicólogos chamam de viés à normalidade. É por isso que, enquanto eu estava alertando os nossos assinantes sobre a bolha, .com, por exemplo, muitas pessoas achavam que nunca estouraria. Um livro famoso na época, Dow 36.000, argumentou que o mercado de ações estava mais barato do que nunca. Um artigo publicado no Jornal Atlântico disse: preços das ações pode dobrar, triplicar ou até quadruplicar amanhã, ainda pode não ser alto bastante. Então, repentinamente, Nasdaq começou a despencar e caiu 77% do seu valor. Hoje estou vendo a mesma cegueira voluntariosa aqui nos Estados Unidos. As pessoas acreditam que nossa economia baseada em crédito pode continuar crescendo para sempre, que podemos continuar emprestando e gastando dinheiro que não existe. Eles acham que a dívida pode crescer mais rapidamente do que a renda de forma indefinida, mesmo que seja matematicamente impossível. E agora funcionários de alto escalão do governo estão em uma luta desesperada para continuar esse modelo funcionando.
E o fato é que eles já usaram todas as ferramentas que possuem. Eles mantiveram o crédito barato, reduzindo a taxa de juros próximo a zero. Quanto mais eles podem baixar a taxa se o sistema apresentar problema, eles já expandiram os gastos do Fed em 542% em apenas poucos anos. O que mais eles podem fazer? A história é cheia de pessoas que pensavam que eram exceção, assim como a maioria dos americanos acredita hoje. Essas histórias sempre desenrolam da mesma forma. As pessoas pensam que as regras não se aplicam a elas. Elas pensam que pode fugir com algo que ninguém mais tem. Nossa economia baseada no crédito não é diferente. As regras ainda se aplicam. Crédito não é dinheiro real, é apenas o lado oposto do débito. Você adquire muita dívida, você quebra. E muitos americanos estão prestes a aprender essa verdade eterna pela forma mais difícil. Não podemos construir o maior sistema de crédito da história do mundo e esperar que isso dure para sempre. Eventualmente alguém perde a confiança. De fato, já vimos isso antes, bem aqui nos Estados Unidos. Em 1819, pessoas nos Estados Unidos começaram a perceber que os bancos estavam sempre tentando se livrar de honrar os depósitos em dinheiro vivo. Eles lhes davam o IOU ao invés disso, supostamente tão bem quanto o dinheiro real. Mas as tentativas de resgatar essas notas por dinheiro de verdade foram bloqueadas ou estagnadas de alguma forma. Repentinamente, o dinheiro em caixa começou a ser precioso, com os bancos tentando cobrir o fato desesperadamente de que eles não podiam honrar os seus depósitos. Eles não tinham dinheiro suficiente. Quando a população americana, junto com os credores estrangeiros, perceberam isso, um terço do dinheiro americano desapareceu em buraco negro. A região ocidental ficou sem dinheiro completamente. Eles tiveram que mudar para um sistema de troca utilizando grãos. O preço dos imóveis e das terras despencaram do penhasco, assim como as rendas dos aluguéis. Você não podia vender nada porque ninguém tinha dinheiro para comprar de você, e ninguém arriscaria um empréstimo porque não havia dinheiro suficiente para recuperar o dinheiro de volta. Cerca de metade do dinheiro do país desapareceu. O resultado do colapso econômico estendeu-se para a década seguinte. E nós somos sortudos, porque o nosso país ainda era jovem. E o colapso aconteceu antes de o problema ser mal o bastante para causar um estrago permanente. E naquela época muitas famílias eram autossuficientes, e toda a economia funcionava com dinheiro, não com crédito. Hoje, a história é bem diferente. Nós temos um sistema de crédito, que vale mais do que a riqueza nacional da maioria dos países, e já está começando a se desfazer. Desde aquela manhã de 2008, quando o Tesouro percebeu bilhões desaparecendo da economia americana, o Fed tem mantido uma luta desesperada para manter esse evento escondido das pessoas. Mas não tem conseguido. Eles inundaram a economia americana com mais dinheiro novo do que nunca, para tentar compensar a escassez. Veja que a meta do Fed é atingir uma inflação de 2%. Quando isso acontecer, eles saberão que o que estão fazendo está funcionando, exceto que a inflação não ceda. Eles já fizeram tudo o que podem, e agora estão esgotando o seu tempo. Nesse verão, o Banco Central Americano já estava supondo um aumento da taxa de juros, mas o último número do PIB mostra a economia se contraindo e não crescendo. Agora o consenso é de que manterão as taxas baixas. E francamente, também não acredito que irão aumentar as taxas de juros, porque estamos começando a ver dólares sendo drenados de fundos de investimento. Em apenas uma semana, 72 bilhões de dólares desapareceram dos fundos de ações. Essa foi a nona maior retirada nas últimas 10 semanas. Apenas um fundo perdeu 38 bilhões de dólares nesse ano. Para comparar, o saque anterior recorde de retirada foi em 2008, com apenas 20 bilhões de dólares. Wall Street já está no limite. Uma nota de um analista do Banco da América está agora alertando. Risco de correção irá crescer na ausência de novas entradas de capital nas próximas semanas. Não está claro para onde esse dinheiro está indo, mas estima-se que os bilionários detêm uma média de cerca de 600 milhões em caixa cada um. Isso é o que acontece por falar nisso. O dinheiro dos que têm mais inteligência lidera as primeiras saídas, e então depois há um pânico. O que está claro é que os dólares em dinheiro já estão com seus preços escalando. Conforme nos aproximamos dessa crise, eu espero que haja mais e mais restrições na sua capacidade de depositar dinheiro, e sacar e usá-lo também. Aqui está o que irá ocorrer. Você vai ao seu caixa eletrônico, mas sua conta estará congelada. O banco irá lhe dizer que percebeu uma atividade suspeita. Mas que atividade suspeita é essa? Você tentou sacar seu dinheiro.
De fato, já vimos isso na Europa. Recentemente, um fundo de pensão suíço tentou sacar uma quantidade muito grande de dinheiro do seu banco, com o objetivo de estocar aquele dinheiro nos seus próprios cofres. O banco recusou dar ao fundo o seu dinheiro, e quando o fundo de pensão reclamou, o governo apoiou o banco. De fato, o governo admitiu o seguinte: recomendamos que os bancos com exigências de saque em dinheiro ajam restritamente. E já começou isso a acontecer nos Estados Unidos também. Os Estados Unidos começaram a implementar a Lei Pública 111-147, que torna mais difícil para os americanos tirar dinheiro dos Estados Unidos e fora dos bancos americanos. Bancos como JP Morgan não estão mais permitindo às pessoas depositar dinheiros em cofre de segurança. Em certas cidades americanas, clientes do Chase Bank não têm mais permissão de fazer pagamento em dinheiro para faturas de cartões de crédito, empréstimos imobiliários, pessoais e de automóveis. De fato, um homem que tentou pagar os seus empréstimos imobiliários com dinheiro no Bank of America foi quase preso. E quando um repórter do portal liberal Daily Kos tentou investigar, foi acusado de estar perturbando o banco. De Flórida até Nova York, os estados têm restringido os cidadãos de acessar seu dinheiro em caixa. De fato, Louisiana tornou ilegal usar dinheiro para comprar qualquer metal precioso, incluindo ouro. Até alguns na mídia convencional têm começado a perceber o que está ocorrendo. A Bloomberg reportou: há aumento de criatividade em torno de formas de direcionar a taxa de juros para território negativo. À medida que esse novo mundo toma forma, o dinheiro torna-se essencial. Será que estou sendo paranoico? Espero que sim. Talvez não vá acontecer, talvez não seja tão mal assim. Mas como você vê no momento, algo deve acontecer. A economia baseada no crédito não pode durar. E é uma incógnita o quanto será ruim quando ela realmente for embora. Nos Estados Unidos de hoje, estamos vendo protestos, tumultos, jovens lutando contra a polícia e dando as costas para os valores americanos. A maioria das pessoas dos Estados Unidos agora é a favor de tirar dinheiro de algumas pessoas para distribuir para as outras. Uma maioria também é a favor de impostos mais altos. Já está começando a parecer um país muito diferente daquele em que você e eu crescemos. Hoje, um em cinco americanos não acha que os Estados Unidos permanecerão um país unificado. Já há movimentos separatistas no Texas e agora no Havaí. De fato, um consultor do Pentágono recentemente revelou planos pelos chineses de fornecer armas para os separatistas do Havaí. E autoridades chinesas ameaçaram o secretário americano do Estado, afirmando que eles não hesitarão em fazer valer as suas reivindicações territoriais sobre a ilha. De acordo com pelo menos uma fonte, o exército americano tem planos de contingência para a retirada das tropas de Havaí. Ao mesmo tempo, um relatório recente de Pew Researchers percebeu que os americanos estão mais divididos do que nunca. Mas, francamente, você não precisa de um estudo para provar isso. Da violência que afetou Baltimore no último abril, até a completa disfunção do nosso Congresso, até a maciça queda das taxas de casamentos para os nossos jovens homens e mulheres, para a crescente oposição violenta aos valores tradicionais americanos, não estou bem certo de que os Estados Unidos, pelo menos da forma como eu conheço, poderia resistir. A escassez de comida, fechamento dos bancos, títulos, contas de aposentadorias e benefícios perdendo seu valor. Isso é o que aconteceria, pois não há dinheiro real suficiente para sustentar o padrão de vida ao que estamos acostumados. Perceba que se você juntar cada dólar do país, você teria menos dinheiro que o PIB da Finlândia e não muito menos que o PIB da Grécia. Nossa economia funciona com crédito, não dinheiro. Em uma crise de crédito, que certamente está chegando, crédito é a primeira coisa a desaparecer. A segunda coisa que desaparece é o dinheiro. Então você tem problemas reais. Eu já vi casos em que choques econômicos como esse do último ano, em que as pessoas são restringidas de suas contas bancárias por meses de uma vez, em que os preços oscilam fora de controle, em que greves paralisam os serviços e fecham estradas, em que hospitais não conseguem mais remédio, em que governos se tornam cada vez mais violentos e desesperados.